mais com vocês. Primeiro fazendo o primeiro videozinho aí do ano, né? E já de cara aí, né? Desejar seja um ano bom pra todo mundo aí, né? Todo mundo tem um ano muito melhor que o ano passado, né? Todo mundo possa conquistar o objetivo esse ano, né? E é isso aí, né? Que seja um ano bom pra todo mundo, esse é nosso desejo. Aqui de Cariacica, né? E vamos nessa. Vamos nessa. Esse dia aí, né, tava numa agitada noticiária, né, com a morte do Pelé, né? Parava de anunciar, né? E o Pelé aí faleceu, né, gente? Ele que representou bem aí, né, o nome do Brasil lá fora, né? Pode ter errado algumas coisas aí na vida, né? Mas sempre representou bem o nosso país lá fora, né? E foi querido no mundo todo, né? Querido no mundo todo. Isso a gente não pode negar, né? E agora a gente está descansando, né? Ó, subidinha. E agora está descansando, né? E todo mundo, né? Um dia não tem jeito, né? Uma hora nós vamos, né? Viveu bem, né? Sinal que a gente, né, sempre preservou sua saúde aí, né? Teve tanta gente aí, artistas, né, que morreram jovens ainda, né? E ele chegou até essa idade, né? Só cuidar da sua saúde, né? Mas quando chega a hora não tem jeito, né? E é isso aí, gente. Fazendo videozinho aí, deixando um salve aí pra galera, pros parceiros do canal, todo mundo que assiste aí. Desejamos coisas boas aí pra todo mundo, né? Possa acontecer coisas boas aí esse ano pra todo mundo, pra mim e pra vocês, né? Passar de ano. Mas é isso aí então, galera. Vou ficando por aqui. Só um videozinho rápido aí mesmo. Um abraço, tamo junto.